Aí mais uma super produção pra galera de Registro em Rio Preto aí. Galera representando a segunda parte do estado de São Paulo. Aí um abraço, Bola de Fogo e toda a rapaziada de Registro e São José do Rio Preto também. Pensa no povo atrapalhado. DJ Wagner. O nosso amigo Macaquinho aí, o homem que se transformou no mico da Ford, o homem que não deu conta de reduzir o cargo na quinta aí. É nada, que ele pensou que tinha um material de construção, que ele vai... É nada. Não reduz no tempo certo, nego bandido. Aí falou pro capa 10 que o caminhão tava com o diferencial estragado e a quinta não reduzia. Tem que entregar o caminhão pro capa 10. Você tá doido? Tem que dar umas voltas com bola de fogo pra saber qualificar as coisas. Falou do Macaquinho, um abraço, amigão. Então, bota pra dar umas voltas com o Júnior Tropical que vai aprender a reduzir o bicho no tempo certo aí. Falou do Macaquinho, um abraço, rapaziada de São José do Rio Preto e de Registro São Paulo também. DJ Wagner. Aí mais uma super produção do DJ Wagner pra galera da segunda parte do estado de São Paulo. São José do Rio Preto é o que liga aí. E o Zonel, e aí Zonel, parou com o tique, migão? Tique nervoso, é nada. Diz que o Zonel é meio atrapalhado, hein, sou? É um tique pra um lado. É o nosso amigo Bola de Fogo aí, botando pressão aqui pro lado do Tocantins, Pará e Maranhão. Curtindo mais uma produção do DJ Wagner aqui, o próprio original. PR 153 é o que...